Salmo 23. Verdadeiramente acredito que o Senhor é quem me guia nesta estrada longa da vida. Tenho certeza absoluta que nada me faltará. Deito em cama macia, com a alma despreocupada, durmo. Guia-me com saúde, paz, amor e prosperidade. Guia-me com sabedoria para não julgar, mas sim respeitar todas as diferenças. E aprender a separar o certo do errado, o bem do mal. Porque te amo acima de tudo. Salmo de interpretação, Valtamir Bento. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em pastos verdejantes. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me nas veredas da justiça. Por amor do seu nome. Pessoal, então tá mais um vídeo aí. Deus acima de tudo, Deus seja louvado. Vamos curtir o canto Sabiá Laranjeira aí, piedade, Senhor. Inscreva no canal, acompanha nós e vamos mostrar novidades.